jogo. Aí o Maicon encarou a marcação do Raí, o toque do Márcio Alemão. É rede! Gol! Autor do gol, Jonas. Tenta a jogada individual, perdeu para Renan. Ali Marcelo. Ali. Seu Maxi Biancucci foi levando o Maxi. Tentou para a área do Juventude. Apareceu o corte do Renan. Agora o Vanzini tem a chance de... Anderson. Recuperação do Renan, voltando para trás. O Moreno recupera. Diguinho. Bola do Renan. Bruno. Marcelinho aqui na direita, ele não viu. Vai tentar o lançamento para o Felipe no meio de dois. Renan ficou com a sobra. Ele não viu, o Marcelinho estava aberto, ali completamente livre. Boa bola para o Tuta. Conseguiu o toque para o Jonas. Vem Renan na cobertura. Chega primeiro, Renan. Ali, o Diego Badilha se atrapalhou. Aí o Renan conseguiu contornar a situação para o Juventude. Bola rolada na direita. Aí vem bem o Juventude. De longe, Renan para fora! Uma linda batida! A esquerda conseguiu cortar o Carlos Zimba. Ainda Francis Mar, chance do Juventude. Toque para trás, a bola foi na trave. Oliveira ainda tocou. Foi direto na trave, hein? Chute do Renan foi direto na trave. Oliveira não tocou, não. Você está revendo a grande chance do Juventude. Renan no chute, bola na trave para fora. Boa finta, ganhou do Danilo. Belo lançamento. Renan se recupera na antecipação e coloca a bola pela linha lateral. Salvando o Renan. Agora com o Anderson. Para o Tuta. Tem o Jonas entrando livre. Tuta forçou para cima do Renan. Renan chega na frente. Anderson. Vai para cima do Renan. Ainda o Anderson. Conseguiu passar. Está na área. Tentou jogar para o Tuta. Eduardo Costa vai chegando aí pela direita, junto à linha de fundo, carimbou ali o jogador Renan, escanteio. Outra vez com o Jefferson, novo carrinho na cobertura do Renan. Contra-ataque é do América, o jogo é lá e cá. Marcelo Nicásio com a Maizena. Ele tenta outra vez, Marcelo Nicásio passa longo, longo, longo. Renan aparece na cobertura. Um para o Grêmio, um para o Juventude. Alex Alves. Quase 43 minutos. Renan, bom drible do Renan. Jogou para... Prende a bola lá o Lauro, conseguiu o passe para o Renan, se livrou da marcação do Nunes, passou pelo Eduardo Costa também.
Renan. Renan inverte o lado da jogada, acionando aqui. Faz boa inversão lá para a esquerda para o Renan. Chega Anderson na marcação, ainda o Renan. Bola para o William. Tem condições o William. Abertura para Renan. Forçando bola com o William, recebendo de volta. Boa jogada do Renan. Maurício vem buscar, tomou um carrinho do Renan. Sai para o jogo Walker. Tentativa do São Luís. Adiantou demais ali o Alan. Melhor para a cobertura do Renan. Thiago. Cara daria a marcação do Renan. Bateu em cima do jogador da equipe do Juventude. A bola chega no...